pessoal, tudo bem? Vamos lá para mais um dia. Hoje é dia 29. Amanhã termina dia 30. Espero muito que vocês estejam perdendo peso. E vamos aproveitar, gente. Se inscreva no canal, porque assim que vocês conseguirem perder 3, 4, 5 quilos, se não tiver ainda chegado no que vocês precisam, no mês seguinte, que já pega continuidade, descansa uns 5 dias, né? Para dar aquela aliviada, comer um pouquinho, um arroz, um feijão normal com a família. E volta de novo, exercícios e alimentação a cada 3 horas, tudo bem? Até vocês chegarem no peso que vocês desejam. Então vamos lá. A gente vai iniciar com 10 abdominal em pé. Então vamos iniciar. 1, 2, 3, 4... 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora nós vamos fazer 15 agachamentos, mão para frente. Comprimam a barriga e deixam as costas retas. E vamos lá. 1, 2, 3, 4. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Agora mais 10, abdominal em pé. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Agora nós vamos fazer 20 com agachamento de joelho. Põe o pé pra frente, põe o joelho no chão, levanta e troca de perna, beleza? 20, então vamos iniciar. 1. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 10, abdominal de bicicleta. Com palmas. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 20 lateral de perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 20 na outra perna. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Chutes alternados. 20, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 15, elevação da barriga. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. 30 segundos de prancha. Mais 15 agachamentos. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15 e mais 30 segundos de prancha. 1, 2, 10, 20. 30. Conseguimos, galera. Mais uma etapa concluída. Espero que vocês tenham conseguido. Finalizamos o dia 29. Amanhã é o último dia. Dia 30. Nós vamos pesar, vamos ver quanto que a gente conseguiu chegar. Espero muito que vocês estejam gostando. Não se esqueçam de se inscrever no canal aqui embaixo. Clique no sininho para receber todas as minhas notificações. E assim que terminar essa sessão dos 30 dias, eu vou continuar com receitas de alimentação saudável, artesanato, culinária. Beijo para vocês, fiquem com Deus e vamos para o próximo vídeo. Amanhã tem mais. Tchau!